O pessoal aí pediu aí no canal pra eu testar o TDA 7265 com 12 mais 12, né? Que aí vai chegar próximo a 17 volts aí. Vai chegar a 17 volts. 16, 17 volts. Já arrumei o transformador. Esse aqui é da minha coleção. Esse aqui transformador também é um dos que eu mandei enrolar já tem muito tempo. E ele já foi protagonista de uns vídeos aí. Aqui tem uma chavinha aqui que eu fiz, ó. Certo. Ele é 12 mais 12, mas ele tem uma corrente bem diferente também, que ele tem 16 amperes. O Hulk tem 10, 12, quer dizer, o Hulk tem 12, mas esse cara aqui ele tem 16 amperes. Até eu tenho medo dele. Uma resistência aqui na saída dele, ó. Botei aqui na gaveta, vamos ver o que acontece. Tá vendo? Ele é violento. Ele fumou aqui um resistor de 0,47. Ele é violento demais.